E a CPMI dos atos do dia 8 de janeiro finalmente foi instalada. E a gente vai ver o que, que falaram aí os parlamentares e as expectativas deles sobre isso aí. Dá o play! Sem pé de pano. Primeiramente, vamos começar vendo aqui o Pacheco instalando a CPMI. Há sobre a mesa o requerimento de autoria do ilustre deputado André Fernandes e de outros parlamentares. O requerimento requer a criação de comissão parlamentar mista de inquérito com a finalidade de investigar os atos de ação e omissão ocorridos no último dia 8 de janeiro nas sedes dos três poderes da República em Brasília, nos termos do artigo 58 da Constituição Federal e 21 do Regimento Comum do Congresso Nacional. O requerimento contém o número constitucional de subscritores e será publicado para que produza seus efeitos legais. Finalmente, hein? Demorou, mas aconteceu, né, pé de pano? Aí o delegado Ramage, ele compartilhou este vídeo. O Nicolas Ferreira disse em suas redes sociais o seguinte, abre aspas, CPMI do dia 8 instaurada, agora é trabalhar incansavelmente até que a verdade venha à tona. Isso. O deputado André Fernandes comentou, abre aspas, o nosso requerimento da CPMI do 8 de janeiro acaba de ser lido pelo presidente do Congresso Nacional, Rodrigo Pacheco. Agora será publicado e os líderes indicarão os membros da comissão. Lutaremos para não permitir que o governo invada a CPMI, a fim de desvirtuar as investigações, disse o André Fernandes. Já o Magno Malta comentou, CPMI do dia 8 instalada, vamos descobrir a verdade, disse o Magno Malta em seu Twitter. E o Flávio Bolsonaro comentou, vamos ter CPMI do 8 de janeiro, por que Flávio Dino tem informações sigilosas sobre o inquérito de 8 de janeiro? Perguntou e postou um vídeo que a gente vai assistir juntos. Falar que como a oposição hoje foi a que batalhou para que a CPMI acontecesse, a resistência do governo, inclusive com notícias na imprensa de distribuição de facilidades para que se retirassem os apoiamentos ou se impedisse novas assinaturas, presidente. Eu quero comunicar que eu estou entrando com uma representação na Procuradoria-Geral da República contra o ministro da Justiça, Flávio Dino, porque não foi a primeira, não foi a segunda, não foi a terceira. Foram mais de 10 vezes que vimos notícias dele tratando de um inquérito sigiloso da Polícia Federal. Ele está com informações sigilosas, privilegiadas em tempo real do que acontece na investigação dentro da Polícia Federal. Será que isso não é interferência na Polícia Federal? Será que não há um direcionamento em função do Flávio Dino divulgar essas informações? Então, fundamental que a CPMI possa vir para possamos botar luz sobre aquilo que possa estar metido nesse inquérito. Essa CPMI vai ser muito melhor que Big Brother. Big Brother, aliás, que acabou e foi muito ruim de audiência. Nem eu nem o Pé de Pano assistimos, mas vamos acompanhar a CPMI. Mas e você que assiste esse vídeo? Quais as suas expectativas sobre a CPMI? Deixe sua opinião nos comentários, quero saber. Também é muito importante você se inscrever aqui no canal para mais vídeos como este aqui. Qualquer novidade sobre o tema, a gente traz para vocês. Muito obrigado! Sim, valeu! Acabou!